Gael finalmente conseguiu despertar a verdadeira forma da sua espada, mas os impactos causados pelo Ciclope foram fortes demais para ele, e assim Vinícius chegou para salvá-lo junto com Lucas. Agora, o nosso protagonista segue para seu novo treinamento para se tornar ainda mais forte, e o controle do seu segundo elemento é a chave para isso! Yo, Geekins, aqui é o LP e vocês estão no canal do Geek Brasil. Fiquem ligados, porque esse vídeo contém spoilers da novel aqui do Geek Brasil, Que Haja Luz. Sim, pessoal, vamos aqui comentar um pouco sobre os capítulos de 15 a 17, né? Na qual a gente teve todo um treinamento do Gael junto ali com o Lucas e também com o Vinícius, né? A gente tem algumas informações interessantes e a gente vai falar um pouco sobre isso logo depois de você deixar o seu like, se inscrever aqui no canal e também compartilhar esse vídeo com seus amigos, ajudar a gente a bater a nossa meta de 100 mil inscritos aqui no Geek Brasil. Vamos lá, né? Sempre aqui nos nossos vídeos do Que Haja Luz, a gente sempre tem que comentar que essa é uma novel do Geek Brasil na qual eu faço junto com os inscritos. Né? Cada personagem que aparece aqui, menos o Gael e as sombras, né, são personagens, são fichas feitas ali pelos inscritos. Então, tanto o Vinícius quanto também o Lucas, que vão ter referências aqui, são personagens que foram feitos ali pelos membros do Discord e também inscritos do canal do Geek Brasil. Então, ainda dá tempo de você fazer a sua ficha. Eu vou deixar o link aqui na descrição desse vídeo, você pode preencher ela e quem sabe seu personagem pode aparecer rápido ou devagar aí na trama da história do Que Haja Luz, que não tem nem previsão pra acabar ainda, né, pessoal? Vamos lá, né? Uma das coisas que chamou a atenção do pessoal nesse treinamento foi o passado do Lucas, né? E também sobre as mudanças ali nas mitologias, né? Sobre os contos mitológicos, né? Já que eu revelei que o Lucas, ele é filho de Afrodite com o Hefesto, né? Se o Lucas realmente é filho de Afrodite com Hefesto, aí eu já não sei. Mas que a gente sabe que pai é quem cria, aí basicamente a gente sabe ali que o Hefesto pegou o Lucas pra criar de uma forma como ele realmente ama esse garoto, né? Como um pai ali, realmente. A mãe, eu tenho certa dificuldade ou até algumas dúvidas se ama ele mesmo. Mas a gente sabe ali que o Hefesto tem um certo carinho com o Lucas, como foi dito na própria novel. E aí vieram me questionar sobre, ah, LP, você tá distorcendo um pouco as mitologias, já que a Afrodite nunca teve filho com Hefesto e tal. Gente, não dá pra fazer uma história 100% contada na mitologia, porque novos personagens precisam ser acrescentados, novas pessoas precisam ser acrescentadas, e basicamente as origens desses personagens precisam vir ali dos bem-aventurados, né? Que são os deuses na qual a gente conhece no nosso mundo, através das mitologias. E é claro que não vai ser 100%, é claro que vai ter algumas mudanças de algumas perspectivas. Umas mudanças vão ser um pouco mais nítidas, vão ser um pouco mais drásticas. Outras vão ser um pouco mais simples, mais sutis, mas mudanças vão existir. Algumas tramas, algumas temáticas realmente vão ter que acontecer de um jeito bem diferente para justificar algumas coisas e até mesmo coisas que são injustificáveis, que não tem ali alguma explicação na mitologia por si só, vai ter algum tipo de explicação através dos contextos dos novos personagens, das fichas dos inscritos nas quais vocês fizeram. Então, o Lucas, ele é ali um, digamos assim, um vice-guardião, né? Ele é meio que o imediato de um guardião. E é claro que a origem dele não poderia ser pouca coisa, né? Então, eu sempre achei interessante esse conceito, essa história envolvendo a Afrodite e também o Hefesto, né? Do Hefesto ser apaixonado pela Afrodite e a Afrodite não se apaixonar pelo Hefesto porque ela foi dada ali ao deus por ele ser o deus mais feio de todos. E aí que basicamente, já que o Hefesto não poderia ter o coração de Afrodite, pelo menos ele poderia ser pai do Lucas. Outra coisa bem interessante também, né, que tá pegando bastante também nas ligações aqui de Que Haja Luz, é o controle da respiração, que é a chave ele principal para a energia elemental, né? Como foi explicado ali pelo Karuma para o Gael, se você
inspira pelo nariz e solta pela boca, você consegue controlar o seu primeiro elemento. Agora o Vinícius consegue explicar ali para o Gael também que se você expira pela boca, né? Se você inspira pela boca e solta pelo nariz, você consegue controlar o segundo elemento. E nessas transições da forma de você respirar, você consegue ali aprimorar e utilizar tanto o seu primeiro e o seu segundo elemento. E é bem interessante porque automaticamente você parece que é algo complicado, né? É algo difícil de se fazer. Mas com o treino acaba sendo fácil, é igual você dirigir. No começo você tem que pensar na onde você vai virar, né? Depois você acaba... Vou dar uma referência melhor, né? Porque nem todo mundo que assiste o canal aqui acaba tendo carta de motorista. Mas é igual andar de bicicleta, né? Nas primeiras vezes você tem que se equilibrar, pensar em realmente não cair, em virar ali o guidão para um lado, virar o guidão para o outro, ter que frear. E aí, automaticamente, conforme você vai andando, seu cérebro vai processando isso sozinho. É tão interessante que você pode prestar atenção de que, às vezes, você tá pensando no anime, no mangá e tá andando de bicicleta, e seu cérebro já colocou isso em segundo, em terceiro processamento, né? Ele já colocou isso na terceira via do processamento ali do seu cérebro, e ele vai executando isso de uma forma automática, né? Isso é tão interessante, porque até às vezes você segue ali um caminho diferente e você fala, caraca, como eu vim parar aqui? E sua cabeça tava tão imersiva em outro lugar, e as inspirações é a mesma coisa, né? Serviu também como inspiração para mim obras como Jojo, né? Jojo ali a primeira parte explicando muito sobre a respiração, e é claro, né? A obra do momento Kimetsu no Yaiba também tem bastante contexto sobre as respirações. Saber a forma certa de respirar é o jeito certo de controlar qual poder você quer que fique mais forte, né? Ali na forma da utilização em suas batalhas. E é claro que tem um foco no que haja luz sobre a respiração e a forma como a energia elemental flui dentro de nós. E aí, né, a gente consegue realmente perceber que existem essa sequência desses dois elementos, né? O Vinícius acabou utilizando a água e também utilizou o gelo, né? Ele utilizou mais o gelo. Ele utilizou a água, mas ele utilizou o gelo para fortalecer os seus golpes contra o Ciclope. E aí o Gael percebeu que o Vinícius utilizou isso em seu combate. E é claro, né, que a gente consegue ter todas essas construções realmente sobre esse poder ser a chave ali para que o Gael consiga desenvolver ainda mais as suas habilidades. Mas nisso tem uma coisa bem interessante que o Vinícius explica, que é as portas das bem-aventuranças, né? A gente vai ter um pouco mais de explicação nisso numa próxima parte da novel, né? A gente vai ter aí uma explicação bem interessante, mas temos as portas das bem-aventuranças que dão poderes para as pessoas que conseguem completar ao ponto de quase bater ali os guardiões. E aí tem a grande pergunta no capítulo de quem são os emissários, quem são essas pessoas misteriosas que vão realmente seguir um caminho de ser os guias, né, das pessoas que querem chegar até o outro lado das portas das bem-aventuranças e ao mesmo tempo tentar entender quem são esses emissários e quais são as suas histórias e por que que eles estão ali, né, por que que é tão importante ali ter essa forma e essa construção ali da maneira como eles têm uma ligação com os guardiões, como eles têm uma ligação com os bem-aventurados e quais são os segredos que esses personagens carregam. Então os emissários terão ali uma ponta fundamental também na história de que haja luz. Então nós temos no final do capítulo 17, temos a revelação de mais um Bestô, né? Ali nós temos que o Vinícius, ele acaba revelando para nós, né, de que ele é o guardião da água, seu segundo elemento do gelo, e ele é o protetor de Elysium, né? Para quem ainda não havia entendido, Elysium ali é o paraíso, né, da mitologia grega. Então ele é o protetor daquilo que os humanos do mundo ali do Gael conhecem como mitologia ali relacionado à Grécia, né, a mitologia grega. E nós também tivemos uma revelação de mais um Bestô, que é o Sarco, né? O Sarco que apareceu ali é o Bestô ali do Vinícius e nós temos realmente essa ligação com mais um Bestô. Então já foram dois revelados, né? Será que existem mais? Quantos Bestô realmente tem na obra? Será que as sombras têm a capacidade de controlar também os Bestô? Ou só os guardiões têm essa capacidade? Bom, nos próximos capítulos vocês terão respostas muito interessantes. Eu acredito que daqui a alguns capítulos, eu acho que até o final de fevereiro, vocês vão ter muitas construções interessantes sobre o que haja luz que vão explodir suas cabeças.
Então, acompanhem a obra Que Haja Luz, a novel tá no capítulo 18 já, né? A gente já tá falando sobre o capítulo 18, semana passada teve capítulo duplo. O link tá na descrição desse vídeo para você acompanhar a novel e assim você fica por dentro de tudo que está acontecendo realmente nesse mundo criado pelos escritos e também pelo canal do Geek Brasil.